Salve galera, Eliacer aqui para mais um vídeo e dessa vez vamos falar um pouquinho de Ticket SR e Ticket UR dos sonhos. Eles são os itens mais valiosos do jogo porque eles garantem cartas de boxes. Com apenas um consumo desse ticket você consegue carta de qualquer box, pelo menos até a box do Malefic, né? Que tem um arquétipo de Malefic, vocês conseguem cartas SR e UR de todas essas boxes que vieram antes da box do Malefic. Então, rapaz, tá muito sensacional e vocês têm que consumir esse ticket com bastante cuidado. Você tá com dúvida exatamente do que gastar? Então assiste até o final para ficar por dentro de tudo. Beleza, galera? E desde já vai deixando seu like, se inscrever no canal, ativar as notificações para ficar por dentro das novidades. Tem grupo do Zap Zap e Discord da Duolinks Foss para vocês mandarem os seus decks e tirarem as suas dúvidas. E também tem um canal de lives. Todas as lives que eu realizar serão nesse canal, então se inscreva, o link tá aí na descrição, fixado nos comentários. Beleza, galera? Então vamos lá, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Bem, para quem ainda não sabe exatamente onde é que fica o ticket dos sonhos, né? Provavelmente ele vai estar localizado aqui em cima, na caixa de presentes. Aí se ele não tiver aqui, provavelmente ele tá aqui em cima, tá? E você vai ver essas duas imagens aqui, ó. Ticket UR dos sonhos, tem a imagem do dragão branco e aqui o ticket SR dos sonhos. Então vamos lá, quais cartas vocês podem pegar no ticket UR dos sonhos? Se você acabou de criar uma conta, a primeira carta que você tem que pegar é o Ciclone Cósmico. O Ciclone Cósmico é atualmente a magia mais popular do Duel Links. Ela praticamente ganha partidas. Quem me acompanha nas lives sabe muito bem que já teve partidas que eu ganhei porque eu dei um Ciclone Cósmico. E eu perdi também porque eu tomei um Ciclone Cósmico. Você tem uma remoção de backlog como essa, né? Não tem o que dizer, entendeu? É muito forte o Ciclone Cósmico. O Ciclone Cósmico é muito forte. Então vocês precisam sim ter a prioridade, precisa ser o Ciclone Cósmico. Até um tempo atrás, se eu fizesse esse vídeo, eu ia relutar um pouco mais para poder recomendar o Ciclone Cósmico, mas hoje em dia não adianta. Não dá para jogar ranqueada se não tiver o Ciclone Cósmico na conta. Vocês vão enfrentar muita dificuldade, apesar que alguns decks, em detrimento de alguns nerfs, acabaram perdendo o Ciclone Cósmico de suas builds, mas isso não significa que o Ciclone Cósmico se tornou inútil, porque existem outros decks que também não estão limitados, que fazem uma utilização absurda do Ciclone Cósmico. Então, a prioridade é o Ciclone Cósmico. Outra coisa importante que vocês precisam se atentar quando vocês forem consumir o seu ticket UR dos sonhos é a questão da filtragem. Vocês precisam somente consumir esse ticket apenas com cartas de box. Então vocês clicam aqui nessa setinha, vem aqui caixas e aí logo em seguida automaticamente o game vai listar para vocês as cartas UR de boxes, beleza? E aqui tem uma carta muito interessante que vocês podem pegar, por exemplo, comporta buraco armadilha. Vou até filtrar aqui por armadilha, tá? Comporta buraco armadilha é uma das armadilhas principais que vocês podem pegar com o ticket UR dos sonhos. É uma staple muito importante que todo mundo deve ter na conta. Temos também o Paleozoico Canadia, que tem uma função semelhante à da comporta buraco armadilha. O problema é que a comporta, se de alguma forma o monstro foi invocado em corrente, a comporta ela não consegue ativar. Eu sei que para alguns iniciantes isso pode ser difícil de entender, mas às vezes quando você está ali entrelaçado entre os efeitos, a comporta não ativa, ela é um alvo vulnerável para o Ciclone Cósmico. Pelo menos o Canadia, se o cara dá o Ciclone Cósmico, você consegue usar o Canadia e colocar o monstro do oponente com a face para baixo. Você também pode utilizar na Battle Phase, então ela tem uma versatilidade melhor do que a comporta. Se você quiser dar prioridade, dar uma atenção para Canadia, você aproveita que está a promoção de 250 gemas nas boxes antigas e aí é só você tentar pegar uma cópia do Canadia e pegar a segunda, beleza? E o mesmo vale para a comporta buraco armadilha. Beleza? Outra coisa aqui disponibilizada também foi o Pelotão de Balistas. Pelotão de Balistas também é uma carta essencial para vocês terem na sua conta, principalmente se você tem um deck de Shiranui montado na sua conta, assim como também a Fratura Raigek. Elas desempenham a mesma função. Acontece que uma, no caso o Pelotão de Balistas,
precisa ter um monstro no campo para você tributar para poder destruir uma carta do oponente, e a fratura Raigai que você descarta para poder destruir uma carta do oponente. Elas destroem qualquer carta no campo, independente se elas estiverem com a face para cima ou com a face para baixo. E aí aquele monstro que você enviou para o cemitério pelo efeito do pelotão de balistas pode ter alguns efeitos que são ativados no cemitério ou quando são tributados. Geralmente os decks de Shiranui utilizam o pelotão de balistas para poder enviar o espada espectral para o cemitério. Ou de repente enviar o espada espectral para o cemitério utilizando a fratura Raigai. Os decks de Dragão Branco também abusam dessas duas cartas. Então é importante você também dar uma atenção para ambas essas cartas. Se você quiser montar Shiranui ou Dragão Branco, vocês precisam ter o pelotão de balistas e a fratura Raigai. Mas eu acho que a fratura Raigai é um pouco melhor do que o pelotão de balistas, pelo simples fato do monstro da carta, né, precisar estar na sua mão para você poder ativar a fratura Raigai. Você não precisa ter um monstro no campo. Então a fratura Raigai acaba sendo mais interessante. Tem uma magia muito importante que tem aparecido aí em diversos decks, principalmente aqueles decks que utilizam invocação sincro, como por exemplo os decks de Fasticeira que fazem sincro, e tem os decks de Fortune Lady, Shiranui, Six Samurai, etc. Diversos builds que utilizam sincro utilizam a Lança Proibida. A Lança Proibida é uma carta que faz com que aquele monstro não seja afetado por causa de magia da armadilha. Tudo bem que você diminui 800 pontos de ataque, mas já que você vai utilizar aquele monstro com material sincro, então acaba sendo interessante você diminuir o ataque daquele monstro, já que ele vai ser utilizado como material sim. Agora, em relação a monstros, eu acho que vocês podem pegar pelo menos a Esfera Kuribo. Vocês podem tentar focar a Esfera Kuribo. Deixa eu ver se tem outro monstro aqui interessante. Deixa eu ver. Vamos ver aqui. Tem Pedra Branca dos Antigos, para você poder fazer o deck de Dragão Branco. Tem carta até de estrutural aqui que vocês podem pegar, mas não recomendo. Vocês podem pegar o artefato Lança do Destino. Ele também é um staple muito boa que joga em qualquer deck. Ele é bem interessante para poder evitar os banimentos. Se você estiver montando Dragonidade, vocês podem pegar uma ou mais cópias do Cos para poder completar o seu deck de Dragonidade. Mas lembrando, somente focando a segunda e a terceira cópia. Nunca pegue a primeira cópia dessa carta com o Ticket UR dos Sonhos. E eu gostaria de dar atenção a esse monstro aqui. A existência dele aqui no Ticket UR dos Sonhos é o motivo ao qual eu ainda não consumi o meu Ticket UR. Eu vou tentar pegar o Miscelaneosaurus de repente aí no Ticket, na promoção UR, né? Você paga 3 e pouco e aí você tem a chance de pegar uma UR garantida. Eu vou lá na box do Maléfico tentar pegar um desse, aí a segunda cópia eu pego no Ticket UR dos Sonhos, porque essa é uma carta muito poderosa, viu gente? É uma carta muito poderosa, é uma carta muito interessante mesmo, que vai jogar muito aí nos decks de dinossauro, tá? Então isso aí é uma coisa mais pensando no futuro. No deck adicional, nós temos aqui algumas cartas que podem acabar ajudando vocês. De repente, se vocês estão montando o deck de Hero, mas lembrando, se vocês querem montar Hero, tem que ter o Stratos. Se não tem o Stratos, esquece. Vocês podem pegar uma segunda, terceira cópia do Anki. Tá com desconto lá na box dele, você pode pegar o Paleozoico pra Nádia ou uma ou duas cópias do Anki, né? Que é um hero bastante importante para você ter na sua conta. Nós temos aqui os sincros genéricos, como por exemplo, Dragão da Rosa Negra, Dragão Back Vermelho, que é muito utilizado nos decks de Dragão Branco. Temos Scrap Dragon, que também é muito necessário. Temos aqui o Brionic, que também atualmente é o melhor sincro genérico que nós temos hoje disponível no Dual Links. Temos também o Purgatrio. Eu só tenho uma única cópia que eu peguei também no Ticket UR dos Sonhos. Pode ser que ajude, né? Se você quer inteirar o seu deck de Blackwing, vocês também podem pegar o Dragão Pixie antigo, que tem uma sinergia muito boa com magia de campo. Sempre quando uma magia de campo entra, você compra uma carta. Aí você pode utilizar o Sephiroth para poder devolver a magia de campo para a mão e ativar a magia de campo novamente e comprar uma carta. É muito utilizada essa mecânica nos decks de Blackwing. E assim, se você quiser pegar o estrutural da Nels Fusion, que também é uma engine muito boa, você pega uma cópia do Brave News no Ticket UR dos Sonhos, e aí compra uma cópia do estrutural com 1000 gemas, você ganha uma Nels Fusion, ganha uma DES, ganha um Brave News, e aí depois no Ticket SR dos Sonhos você pega a segunda cópia da Nels Fusion, aí você fica com 2 News e 2 Nels Fusion, beleza? É uma engine muito importante, você também pode fazer esse combo se você quiser, é uma opção interessante com deck, né, de...
para você pelo menos ter Agile de News, né? É importante você ter, né? Tem muitas builds que utilizam o News, tá? Na sua composição de deck. Então assim, galera, o Ticket UR dos sonhos é somente isso, não tem muito mistério. Se você começou sua conta agora, é ciclone cósmico, não tem jeito. Mas se você já é um jogador antigo, você pode utilizar o Ticket UR dos sonhos para poder pegar a segunda ou terceira cópia daquela carta. Eu acho que é a melhor recomendação que eu posso dar para vocês que querem utilizar o Ticket UR dos sonhos. Você tá com a navegação do mago, tá com duas navegações do mago, quer pegar a terceira, entendeu? É mais ou menos nessa ordem. Tranquilo? Vamos pro Ticket SR. Bem, no Ticket SR nós temos algumas cartas-chave aqui, principalmente as armadilhas. As armadilhas, cara, nós temos a TTH, temos a Disrupção e nós temos a Corrente de Concentração, que já estão aqui devidamente posicionadas. Essa aqui principalmente é utilizada em alguns decks de Element Saber, né? E essa aqui também é utilizada em alguns decks que não tem limitação, como por exemplo, é utilizada em decks de Mago Negro, às vezes ele acaba aparecendo. Raramente acaba aparecendo, não é porque tem a limitação do bastão, mas a TTH é utilizado. Inclusive no meu GHH eu tenho um buraco armadilha traiçoeiro, o Telar Knight também dá para usar o buraco armadilha traiçoeiro. É uma carta muito poderosa que sempre que tem um deck novo, acaba utilizando a TTH. Então vocês não podem deixar de pegar essa carta, que ela é muito poderosa. Nós temos também a Parede da Disrupção, se você pegou a segunda, lembrando que a box em que você pode pegar por gemas a Parede da Disrupção está com desconto, então você pode pegar uma e a segunda você pegar no Ticket UR do sonho, no Ticket SR dos sonhos, muito bom também. Uma cópia de Má Pontaria você pega no estrutural, deixa eu ver qual que é o estrutural aqui. Aí ó, você pega no estrutural do Dragunit, e aí você pega a Má Pontaria e você pode pegar a segunda cópia do Ticket SR dos sonhos também, que é Má Pontaria, uma carta que pega muita gente de surpresa. Beleza? Temos aqui também, deixa eu ver, de armadilha. É, cara, sim. Essa carta aqui, o super Time Força Camarada Unida. Inclusive, eu vou consumir agora meu Ticket SR dos sonhos nessa carta, porque eu tive a sorte de pegar uma cópia dessa carta aqui na Selection Box com apenas 200 gemas. Peguei com 200 gemas, aí eu vou pegar a segunda cópia dessa carta aqui no Ticket SR dos sonhos, porque ela tem aparecido com bastante força em algumas builds, beleza? Então, cara, essa é a carta que eu vou pegar agora, já vou mostrar para vocês como é que pega e tal. Eu já vou consumir meu Ticket SR. E, cara, Ticket SR dos sonhos em relação à armadilha são poucas cartas, né? Só tem a TTH, Disrupção e a Corrente de Concentração, que são os mais utilizados. Já nas magias SR, nós não temos tantas opções assim, infelizmente. Nós temos aqui a Trunade e tem também a Oferenda aos Condenados, que são duas cartas que têm aparecido com bastante força, principalmente nos decks de Blackwing e Karakuri. E a Trunade tem aparecido no deck de Karakuri, mas logo logo a Trunade não será mais utilizada nos decks de Karakuri. Então é importante você ter a Trunade, de vez em pouco acaba aparecendo um deck que utiliza a Trunade, que é uma carta bastante poderosa para você ter na sua conta. Aí tem a famosa Nels Fusion, já expliquei para vocês o que vocês têm que fazer com a Nels Fusion. Tem também a Brigada, Investida Brigada, uma carta que está limitada a duas cópias daqui até o final do, até o meio do mês, né? Ela já vai estar limitada a duas cópias, então bastante cuidado com isso. E cara, infelizmente não tem tantas opções assim, porque até mesmo Cyber Dragon tem duas cópias dessa daqui, não tá valendo a pena você gastar um Ticket SR dos sonhos nessas cartas. Se você já tem a Oferenda aos Condenados, se você já tem a Trunade, se você já tem aqui, deixa eu ver, se você já tem a Trunade, já tem a Oferenda aos Condenados, eu não recomendo vocês gastarem agora o seu Ticket SR dos sonhos. Eles têm uma data de vencimento, então você pode esperar um pouquinho. Aí daqui a pouco, se lá na frente lançar um deck que você precisar de alguma carta SR dessas aqui, você pode tentar completar o seu deck. Já nos monstros SR também não temos tantas opções assim, infelizmente. Mas tem monstros que são entregues aqui em decks estruturais que vocês podem tentar obter, como por exemplo a Senatus. Se vocês querem completar aqui o deck de Dragonidade, vocês podem utilizar o Ticket SR dos sonhos para poder pegar a Senatus. A Senatus é muito boa para o deck de Dragonidade. Você pega uma cópia do estrutural, gasta o Ticket SR dos sonhos e aí de repente você compra outra e fica com três Senatus e dois, só dois Ascalon, né? Infelizmente. Temos aqui
opções para vocês completarem os decks de Shiranui rapidamente. Infelizmente a box não está com desconto. Você pode usar o seu ticket SR dos sonhos para poder completar o seu deck de Shiranui. Ritual Beast também pode ser utilizado, mas Ritual Beast você pega tudo em uma única box, então acaba não sendo muito interessante. Você pode pegar apenas duas cópias do Defensor da Magia do Dragão, que será limitado a dois em breve. Então você pode pegar uma cópia no Ticket SR dos Sonhos e a segunda cópia no Estrutural. Não tem problema nenhum. Bem, galera, então essas são as cartas, né, que eu recomendo vocês pegarem nos tickets. Mas só que tem uma coisa, meu. Se você está com dúvida exatamente no que você vai pegar no Ticket SR e o R dos Sonhos, eu sugiro que você guarde. A data de vencimento deles vai até o dia 31 de janeiro de 2021, então tem bastante tempo para você pensar exatamente no que você vai pegar. Se você quiser esperar para o último dia para ver, né, até lá já vai ter box agora no mês de outubro, mini box no mês de outubro, vai ter main box e mini box no mês de novembro, vai ter main box e mini box no mês de dezembro e vai ter também uma main box e uma mini box no mês de janeiro. Geralmente são duas boxes por mês, então eu sugiro que vocês esperem, ainda tem muita coisa para chegar até o dia do vencimento desses tickets. Então, se você tiver com muita dúvida, eu sugiro que vocês não gastem, mas se forem gastar, procurem dar uma atenção especial ao suporte genérico. Aqueles que não fazem menção a nenhum tipo de arquétipo, como Fratura Raigek, Pelotão de Baliza, Ciclone Cósmico, essas coisas. Beleza, galera? Então eu vou ficando por aqui, eu espero que eu tenha ajudado vocês. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações para ficar por dentro das novidades. Se inscreva no canal de lives para vocês serem notificados das lives do canal, que elas vão acontecer todos os dias às 7 horas da noite nesse canal de lives, beleza? Então se inscreva lá, o link está aí na descrição fixado nos comentários. Beleza? E eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo, galera. A gente se vê lá. Valeu!